permutação com elementos repetidos. Permutação com repetição. Permutação com repetição, amiguinho, é bem fácil de saber quando é para utilizar. Está no próprio enunciado a explicação, né? Eu vou utilizar a permutação com repetição quando houver repetição. Repetição de elementos, né? No problema. Presta atenção, ó. PN. Alfa, beta, gama e reticências, né? Quer dizer que isso aqui pode continuar. É igual a N fatorial sobre alfa fatorial, beta fatorial, gama fatorial e assim por diante. Ah, professor, está muito difícil. Não, amiguinho, não tem nada demais. Essa fórmula é bem tranquila de utilizar, tá? Quer ver, ó. O que é o N? O N é o total de elementos. O que é o alfa, o beta, o gama e assim por diante? Essas letras representam quantas vezes cada um dos elementos se repete. Ó, tem um exemplo bem fácil já para você entender a utilização dessa fórmula aqui, tá? Quantos anagramas possui a palavra banana? Né? O que que banana tem de diferente das outras frutas, amiguinho? Entre outras coisas, ela tem letras repetidas na sua palavra, né? Ó, o A se repete 3 vezes e o N se repete 2 vezes. Então, quando tiver elementos se repetindo, nós vamos utilizar esse cálculo aqui, o cálculo de permutação com elementos repetidos. Ó, quer ver como é tranquilo de usar fórmulas? Vamos lá, então. Quantas letras tem a palavra banana? 6 letras. Então, é uma permutação de 6 elementos. Alguma letra está se repetindo? Pois é, a letra A e a letra N. Quantas vezes a letra A se repete? 3 vezes. Então, aqui vai o 3zinho, ó. Esse 3zinho indica que tem um elemento se repetindo 3 vezes. Quantas vezes a letra N se repete? 2 vezes. Poderia ter outra letra se repetindo? Poderia, dependendo da palavra, né? Aí eu continuaria colocando aqui quantas vezes cada um deles se repete. Tá, amiguinho? Na fórmula, todos esses elementos, né, possuem um fatorial. Tá vendo aqui, ó? O 6, que é o N, vai em cima, né, amiguinho? Então vai ficar 6 fatorial em cima. Os 3 e o 2, que representam as repetições, né? Quantas vezes cada um se repete, vai embaixo. 3 fatorial embaixo. O 2 fatorial embaixo, né? Não tem macete, não tem nada. É assim, tá? Ó, total de elementos vai em cima fatorial e as repetições embaixo. Tanto faz a ordem do 3 e do 2. Se eu botasse 2 e depois 3, só ia mudar a ordem aqui. Não ia mudar o resultado, tá? Então, tanto faz com qual número eu começo aqui. O importante é não esquecer de colocar as repetições todas ali, tá? Então, amiguinho, como é que eu simplifico isso, né? Eu pego 6 fatorial e desço ele até no 3 fatorial, para poder contar com o de baixo, né? Então, como é que fica? 6, 5, 4, parei no 3. Coloco fatorial. Então, é o 3 fatorial aqui embaixo, né? E 2 fatorial, amiguinho, é 2 vezes 1, lembra? 2 fatorial é 2 vezes 1, que é 2. Vou colocar 2 aqui já, né? Pode ser? Ó, eu posso cortar esse 3 fatorial com esse. Eles representam o mesmo valor. Quando eu corto assim, fica 1 no lugar. Então, ficou 6 vezes 5 vezes 4 vezes 1, dividido por 1 vezes 2. Eu posso também dividir esse 4 por esse 2. 4 dividido por 2 dá 2. 2 vezes 5, 10, vezes 6, 60. Então, a palavra banana, amiguinho, possui 60 anagramas no total. Então, uma permutação com repetição, eu vou utilizar quando aparecer algum elemento se repetindo na questão, né? Basicamente, tá? A gente vai fazer vários exemplos agora para você entender bem a aplicação dessa fórmula, tá? Com relação à palavra ferreiro, determine. Alternativa A, o total de anagramas. Quantos anagramas possui essa palavra, amiguinho? Vamos calcular, então. A palavra ferreiro, você pode contar aqui, ó. Ela possui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letras. Você conta também as repetidas. Ó, o R apareceu 3 vezes, eu conto ele 3 vezes. Então, é uma permutação de 8 elementos, né? Aí as repetições, né? Ó, o R repete-se 3 vezes e a letra E se repete 2 vezes. Então, é uma permutação 8, com 3 repetições para o R e 2 repetições para a letra E. P8, 3, 2. Né, amiguinho? Como é que fica isso, então? Fica assim, ó. 8 fatorial em cima, o 3 fatorial embaixo e o 2 fatorial embaixo.
Como é que eu resolvo isso, amiguinho? Para fazer esse cálculo de forma bem simples, eu vou pegar esse 8 e vou descer ele até no 3, né? Então vai ficar o quê? Ó, 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 fatorial. Eu paro ali no 3 fatorial, porque a ideia é cortar com esse 3 fatorial aqui de baixo. 2 fatorial é 2 vezes 1, que é 2, né, amiguinho? Então, vezes 2 aqui, tá? Então, o 3 fatorial corta com esse aqui, né? E aí, esse 4 aqui, ó, eu vou dividir ele pelo 2. 4 dividido por 2 dá 2. Agora, eu multiplico o que sobrou, né? Ó, 2 vezes 5 é 10. 10 vezes 6 é 60. 60 vezes 7 é 420. 420 vezes 8, deixa eu ver, 8 vezes 4 é 32, dá 3.200. 2 vezes 8 é 16. 3.360. Então a resposta para isso aqui, ó, é 3.360. Totó de anagrama da palavra ferreiro é esse valor que você está vendo aí. Agora vamos fazer a alternativa B. Quantos anagramas começam pela letra F? Ô, amiguinho, se eu quero que comece pela letra F, a letra F tem que ficar no começo, né? Claro. E aí, assim, ó, eu fixo ela aqui, ó, faço um X em cima dela. Essa letra aqui, ó, ela não vai trocar de lugar com as outras. Ela vai ficar sempre aqui. Então, ela não participa do cálculo. Quando ele pedir isso para você, é só agir dessa forma, entendeu? Eu quero que comece com F. Você coloca o F ali na frente e esquece que ela existe. Quem vai trocar de posição são apenas as outras letras que restaram aqui, ó. Só essas. Então, o cálculo é feito só com essas letras ali, tá? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras. Então, P7 com 3 repetições para a letra R e 2 repetições para a letra E. Então, vai ficar o quê, amiguinho? O 7 fatorial em cima, o 3 de 2 embaixo, né? Vamos colocar aqui, ó. 7 aqui em cima, 3 e 2 embaixo. O que, que eu faço agora? Eu desço do 7 até no 3. 7, 6, 5, 4, 3 fatorial, né? Dividido pelo 3 fatorial vezes o 2 fatorial, que é 2 vezes 1, que é 2. É isso, amiguinho? Corto o 3 fatorial de cima com o de baixo. Divido 4 pelo 2. 4 dividido por 2 dá 2. 2 vezes 5, 10. 10 vezes 6, 60. 7 vezes 60 dá 420. Então, a resposta da alternativa B é 420. 420 anagramas começam pela letra F. Vamos fazer a C e a D agora. Alternativa C. Quantos anagramas começam pela letra E? Então, amiguinho, eu já coloquei a letra E aqui na frente, né? Eu fixo ela aqui. Ela não faz mais parte do cálculo. Quem sobrou foram esses elementos aqui, né? Então, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Veja bem, é como se essa letra não existisse mais, tá bom? Então, ó, sobraram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 letras e o R está se repetindo 3 vezes. Então, simplesmente eu só considero isso aqui, ó. É como se só isso aqui existisse. Então, a P7 com 3 repetições apenas para a letra R. Como é que fica isso? 7 fatorial em cima e o 3 fatorial embaixo. Certo, amiguinho? Essa aí eu pego 7 e desço até no 3 fatorial, né? Com a ideia de poder cortar. Então, 7, 6, 5, 4, 3 fatorial. E aí eu corto com esse 3 fatorial aqui de baixo. Quando a gente corta, lembra que fica 1 no lugar onde cortou, né? Então ficou 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 1 dividido por 1. Então, ó, 4 vezes 5, 20. 20 vezes 6, né? Dá 120. 120 vezes 7... dá 740. Então, amiguinho, 740 anagramas, né, começam pela letra E. Tranquilo? Aí o aluno fala assim: ah, professor, mas espera aí, poderia ser o outro E também. Pois é, amiguinho. É, quando o pessoal fala isso, eu faço o seguinte exemplo. Olha só. Olha só. Ah, podia ser esse E aqui na frente, né? Tá, então vamos colocar ele ali. Olha lá. Aí fica o quê? F, R, R, né? E, I, R, O. Ó, amiguinho, agora eu coloquei esse E aqui na frente. Percebeu a diferença? Não tem nenhuma diferença, né? Claro, são os mesmos anagramas. Então, não tem lógica
eu multiplicar esse resultado aqui por 2, porque poderia ser o outro erro. Nada disso. É só fazer uma conta, a conta uma vez e deu. Entendeu, amiguinho? Não tem essa de multiplicar por 2. São os mesmos anagramas que estão aqui. Então, esquece essa ideia, tá? Beleza? Então tá, ó, se foi. Resposta é 740. Agora, a alternativa D pergunta: quantos anagramas começam e terminam pela letra R? Ô, amiguinho, eu botei a letra R no começo e outra letra R no final. Elas vão participar do cálculo, amiguinho? Não, elas não vão participar mais do cálculo, tá? Quem vai participar do cálculo? As letras que sobraram aqui no meio, apenas. Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6 letras. Então, uma permutação de 6 elementos com 2 repetições para a letra E. Só isso, tá? Ah, mas o R, esses dois R, como se não existissem mais. 6 letras, 2 repetições para a letra E. Então, vai ficar o 6 fatorial em cima e o 2, que representa as repetições, embaixo. Desce do 6 até no 2. 6, 5, 4, 3, 2 fatorial, né, amiguinho? Dividido pelo 2 fatorial. Corta o 2 fatorial de cima com o 2 de baixo, né? É, 6 vezes 5, 30. Vezes 4, 120. Vezes 3, 360. Então, eu posso afirmar que 360 anagramas começam e terminam pela letra R. Nada de multiplicar por 2 nem por 3. É só isso aqui mesmo, tá, amiguinho? Segundo exemplo, né? Um sistema de código de barras utiliza barras de 3 espessuras diferentes. 3 milímetros, 2 milímetros e 1 milímetro. Ó, conforme eu desenhei aqui. Com 5 barras de 3 milímetros, 3 barras de 2 milímetros e 2 barras de 1 milímetro, determine quantos códigos distintos podem ser gerados. Ó, amiguinho, eu tenho 5 barras de 3 milímetros. Aqui eu desenhei na cor preta, né? 1, 2, 3, 4, 5, mais grossinhas, né? 3 barras de 2 milímetros. 1, 2, 3. Eu botei outra cor para você diferenciar uma da outra, né? São todas da mesma cor na situação prática. E 2 barras de 1 milímetro, ó, 2 mais fininhas, né? Então eu tenho 5 desse tipo, 3 desse tipo e 2 desse tipo. É só isso que interessa, a espessura não interfere no nosso cálculo, tá? Quantos códigos distintos podem ser gerados? Ô, amiguinho, tem elementos se repetindo? Claro que sim. Esse elemento aqui se repete 5 vezes, esse se repete 3 vezes e esse ali se repete 2 vezes, não é verdade? Então vamos contar quantos símbolos nós temos no total aí? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 símbolos, né? 10 elementos. Então, uma permutação 10. É, quantas vezes a primeira barrinha se repete? Quantas tem aqui? 5. Então, eu tenho 5 repetições ali. Aqui, quantas repetições eu tenho? 3. Então, 5 e 3. E aqui, 2. Então, 2 repetições. Se tivesse mais elementos repetidos, continuaria aqui do lado. Sem problema nenhum, tá? Não tem limite para isso aqui. Então, como é que fica o nosso cálculo, amiguinho? O 10 fatorial vai em cima, né? O N vai em cima. E as repetições embaixo. 5, o 3 e o 2. Ok? O que eu vou fazer agora? Eu vou continuar aqui embaixo, tá? Esse 10 fatorial eu vou descer até no 5, tá? O 3 fatorial eu vou transformar em 3 vezes 2 vezes 1, que é 6, né? E o 2 fatorial é 2. Então, eu vou descer do 10 até no 5. Como é que vai ficar esse cálculo? 10 vezes 9 vezes 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 fatorial. Parei aqui, né? Aí, o 5 fatorial eu vou contar com aquele ali. 3 fatorial, vou repetir, é 3 vezes 2 vezes 1, que é 6. Então, eu vou botar 6 aqui no lugar. E 2 fatorial é 2. Tá bom, amiguinho? Ó, aí eu vou cortar o 5 fatorial de cima com o 5 de baixo. E esse 6 com esse 6 aqui, ó. O 8 ou 10, tanto faz. Eu vou dividir o 8 pelo 2. 8 dividido por 2 dá quanto? Dá 4. Então aqui fica 4 e aqui fica 1, né? Então não precisa mais colocar. Ó, 10 vezes 9 é 90. 90 vezes 4 é 360. 360 vezes 7... dá 2.520, né? Então, a resposta final para essa questão é o quê? 2.520 códigos distintos podem ser gerados. Quantos
números diferentes, obteremos, permutando os algarismos do número 333113. Entendeu, amiguinho? À medida que eu for trocando esses algarismos de posição, eu vou formando números diferentes. Quantos números distintos a gente consegue obter com isso? Pois é, o que tem de especial aqui? Nós temos elementos se repetindo, não é verdade? Então, assim, ó, quantos elementos a gente tem no total aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6 elementos. Então, é uma permutação de 6 elementos no total. Tem alguém se repetindo, amiguinho? Claro que sim. O elemento 3 repete-se quantas vezes? 1, 2, 3, 4 vezes. Então, aqui vai um 4. E o elemento 1 repete-se 2 vezes. Então, aqui vai um 2 do lado. Ok, amiguinho? É assim que faz. O 6 fatorial vai em cima. O 4 e o 2 vão embaixo. Certo? Como é que eu resolvo essa conta? Eu desço do 6 até no 4. Não é assim? Aqui do ladinho, ó. 6 vezes 5 vezes 4 fatorial. Quanto é que é 2 fatorial, amiguinho? É 2 vezes 1, que é 2. Né? Eu corto 4 fatorial com 4 fatorial. 6 vezes 5, 30, dividido por 2, 15. Então, a resposta para essa questão é o valor 15. Eu consigo formar 15 números diferentes permutando aqueles algarismos ali. Pode fazer um por um se você quiser. É um desafio interessante, né? Você vai conseguir 15, tá?